A gente hoje no review com Paulo Cassella, a gente vai tentar fazer uma apresentação para vocês do uso de câmeras APS-C para astronomia, né? Para tirar fotografia, astrofotografia. Essas câmeras a gente chama de APS-C porque ela tem um chip que é menor do que a full frame, né? Que é aquelas normalmente mais caras, né? E nós vamos então explicar como que se usam essas câmeras, quais são as vantagens e desvantagens em relação ao CCD, que tipo de telescópio que você pode usar, se você pode usar com um telescópio super baratinho ou não, como que usa, quais os acessórios. Então a ideia aqui é fazer um review bem completo para vocês, né? Apesar de uma exposição rápida, é no sentido de ajudá-los a usar esse tipo de dispositivo ou saber em que condições que a gente deve ou não utilizar esse tipo de câmera, né? Bom, então vamos lá. O que que você precisa? Bom, o que você precisa naturalmente é o corpo da câmera, então você não precisa da lente em princípio. Se você for usar o telescópio como lente, você basta ter o corpo da câmera, né? Essas câmeras, você pode usar qualquer câmera da T3i em diante. T3i, T4i, T5i, T6i, T7i, é tudo a mesma coisa para astronomia. Não vai ter diferença praticamente nenhuma, é muito pequena. Você vai ter uma diferença de ruído um pouquinho, você vai ter uma diferença de resolução um pouquinho, mas são coisas marginais que não valeriam o sujeito investir a mais. Ou seja, qualquer câmera da T3i em diante, que tem 18 megapixels até 24 megapixels na T7i lá, tanto faz. E o que que você vai precisar? Você vai precisar do corpo da câmera, você vai precisar desse dispositivo aqui que a gente chama adaptador T, que ele conecta de um lado como se fosse uma lente da Canon, né? E do outro lado ele conecta nesse adaptador T 1,25 polegadas. Isso aqui é exatamente o que entra no barril do focalizador, como se fosse uma ocular, tá certo? Então, esse equipamento aqui, essa peça, você tem uma interface T que você conecta nesse adaptador, que inclusive está invertido de lado, né? É esse lado aqui que conecta aqui. E esse lado aqui que você está vendo está fresado, é o que conecta na câmera, tá certo? Então, o que você precisa basicamente para conectar uma câmera num telescópio é isso. O seu telescópio ele tem que ter no mínimo esse adaptador de 1,25 polegadas. Telescópios de menos do que isso, que são aqueles telescópios hiper baratos, né? Muito normalmente tipo telescópio de 300, R$ 400, que a lente, o barril é só de 0,965. Você até consegue no AliExpress um adaptador para câmera, tá certo? Deixa eu voltar aqui. Você até consegue usar um adaptador para câmera com isso. Mas assim é. Eu acho que aí já é um exagero, porque esses telescópios normalmente são muito fracos para esse tipo de aplicação. Obviamente, que se você apenas quer testar, brincar e tal, não tem problema nenhum, é possível se fazer isso. Mas é de se recomendar que pelo menos o telescópio tenha um focalizador de 1,25 polegadas, né? 32 milímetros, mais ou menos, 31 milímetros de diâmetro. Tá ok? Bom, aqui entra um ponto interessante. Que a gente dizer é o seguinte: tudo bem, mas eu vou usar essa câmera com que tipo de telescópio? Qual tipo de telescópio que eu vou usar? Em que situação, né? Então eu apresento aí para vocês cinco diferentes classes de telescópios ou câmeras que eu vou ou lentes que eu vou explicar para vocês. O primeiro caso é o caso clássico, que é o quê? Que é aquele telescópio mais barato, uma montagem altazimutal. O que é a montagem altazimutal? É essa que é uma montagem que simplesmente é um tripé e o telescópio é colocado em cima, ele sobe, desce e gira, né? Então esse tipo de montagem não é apropriado para astronomia. Ele pode ser usado para visibilidade de objetos no céu ou terrestres, mas como a Terra vai girando, se você botar a Lua, por exemplo, num telescópio desse, o céu, a Terra vai girar, o céu vai andar e ele vai sair rapidamente do campo. Então, para tirar fotografia, esse tipo de montagem e telescópio não é adequado. Isso não quer dizer que é impossível. Você vai tirar fotografias mais simples, sem qualidade e tal, então não tem nada que impeça de você adaptar uma câmera dessa com um adaptador de 0,965, colocar ali e tirar uma fotografia da Lua, por exemplo. Isso é possível. Tá certo? Vai sair uma foto de baixa qualidade, porque você vai ter dificuldade de fazer foco. O telescópio se move muito rápido a Terra, né? O céu vai girando. Então, se você não fizer uma exposição muito rápida, tipo 1 sobre 100 segundos, tipo assim, uma coisa desse tipo assim, ou até menos,
você vai ver um borrão, ele vai, não vai ficar no foco, né? Então esse tipo de telescópio não é indicado para esse tipo de atividade, apesar de você poder, para começar a brincar, você pode até fazer. Se você tem o telescópio, tem a câmera, é só comprar o adaptadorzinho lá e testar. Bom, um outro telescópio que também não é muito apropriado para isso são os Dobsonianos, que são esses aqui, que podem ser telescópios muito grandes, né? São excelentes para observação visual, mas essa montagem é exatamente igual a essa, é uma montagem altazimutal, ou seja, ele gira, né? Ele gira como se fosse um rodopio e ele levanta e abaixa, ou seja, ele não segue estrelas, tá certo? Então você consegue tirar fotografias nesses telescópios com exposições muito curtas. Então, por exemplo, você botar a Lua vai aparecer brilhante, então você vai poder fazer uma exposição de 1 sobre 3.200 segundos, por exemplo. E aí, uma exposição dessa muito rápida, provavelmente vai sair alguma coisa, pode sair até legal, depende do aumento do telescópio, da distância focal, etc., né? Mas é possível. Agora, aquelas fotografias de céu profundo, nebulosas e tal, com certeza vão sair muito piores. É possível nesse tipo de telescópio você comprar uma montagem equatorial, né, uma base, que não é exatamente uma montagem equatorial, mas ele consegue seguir durante um tempo, 10, 15 minutos ali, e você conseguiria então umas fotografias melhores com uma câmera como uma câmera dessa Canon. O terceiro tipo de telescópio é esse que vocês veem aqui, que é uma montagem equatorial, então vocês podem observar que diferente dessa aqui, que esse eixo aqui é vertical, então ela gira em torno e ela levanta e abaixa. Já essa montagem aqui, ela tem uma inclinação. Esse eixo não é mais horizontal, ele tem uma inclinação. Essa inclinação é que faz a montagem ser equatorial. Então, se isso aqui tiver apontado exatamente para o polo do sul do céu, na direção do polo sul do céu, e isso aqui vai equivaler ao ângulo da latitude do lugar que você está, isso aqui é uma montagem equatorial. Então, em tese, ela poderia seguir o objeto, ela segue. Por que que esse telescópio também não é indicado para essas fotografias? Porque apesar dessa montagem ser equatorial, ela vai te trazer alguns problemas. Primeiro, ela não tem motor, então você vai ter que seguir na mão, o que para fotografia é insuficiente. A fotografia ela tem que seguir de forma muito precisa, senão vai aparecer um borrão. Então todos os telescópios que têm essa barra que você está vendo aqui, essa manopla que você gira na mão, eles não são adequados para astrofotografia, tá certo? Você pode até algumas dessas montagens eventualmente comprar motores para adaptar, tipo um on-step e tal, às vezes você consegue, entendeu? Mas seria necessário uma adaptação dessa para você tirar fotografias que não fossem instantâneas. Então, com um telescópio desse, você no fundo pode fazer a mesma coisa que você faz com os altazimutais, que é tirar fotografia da Lua e pronto, é isso aí. Ou então um borrão de um planeta, alguma coisa assim, né? Às vezes até planetas, como as câmeras permitem filmagem, você pode até filmar o planeta vai saindo do campo, mas talvez dê para fazer uma soma ali de algumas imagens e consiga uma imagem um pouquinho melhor. Mas objetos de céu profundo vai ser muito difícil, vão sair ruins, porque a exposição tem que ser muito curta e por isso sai meio borrado. O quarto tipo aqui é essa aqui da SkyWatcher, mas tem equivalentes aí, a Sky Adventurer, né? Que é uma montagem aqui, ó, que vocês veem, que ela só tem motor no sentido da rotação da Terra. Então, se você posicionou ela exatamente na direção, exatamente uma montagem como essa aqui, só que tem um motorzinho que gira ela nesse sentido, né, no sentido da rotação da Terra. Esse tipo de montagem, ele funciona bem, até na minha experiência eu tenho aqui, até uma distância focal de uns 200 milímetros, ou seja, não é para telescópios, é para lentes. Então, você vê aqui, por exemplo, uma Canon montada numa lente aqui, essa aqui parece ser uma tipo 135, 75, 135, alguma coisa assim, ou até menor, né? Então, essa lente, né, que é tipo 75 milímetros, até 200 milímetros, esse tipo de montagem, se bem ajustado, você vai conseguir umas exposições de 30 segundos, 60 segundos, pode tirar umas fotografias legais do céu. Mas isso não é apropriado para um telescópio. Apesar dele montar um telescópio aqui, isso aqui é meio fake news. Muito mais um desse aqui, que é o Maxutov, que tem uma distância focal muito grande. Então, esse aí não é adequado para esse tipo de coisa. E resta a montagem correta que a gente tem que ter para tirar astrofotografia,
que é uma montagem desse tipo aqui, que é uma montagem equatorial computadorizada, ou seja, ela tem motor nos dois eixos e ela se conecta a um computador. Então ela permite não só que você mande para um objeto, como que você corrija a posição dela. Então a gente vai falar um pouco mais à frente, mas essa aqui é que seria a montagem adequada para você fazer a astrofotografia, o conjunto adequado. Todos os outros quatro conjuntos conseguem fazer com muitas limitações, tá certo? Bom, vamos lá. Qual que é o conjunto ideal? Você disse assim, não, então me diz aí, Paulo. Esse troço é meio confuso, as pessoas, um cara fala uma coisa, outro cara fala outra. O que que realmente eu preciso para fazer uma astrofotografia legal, mesmo que seja com uma câmera Canon? O que que eu preciso? O conjunto ideal, ele tem que ter no mínimo o seguinte. Ele tem que ter um telescópio principal, que é esse que vocês estão vendo aqui. Pode ser qualquer telescópio, não interessa qual que é, tá certo? Então ele pode botar aqui até um daqueles de 60 milímetros, que é baratinho. Não interessa, é um telescópio, tá? Você tem que ter um telescópio principal que você tem uma câmera. Essa câmera aqui, no caso, é uma câmera CMOS aqui da QHY, mas pode ser uma câmera Canon, tá? Sem problema nenhum, pode ser uma Canon. Então, você teria aqui a sua Canon com um telescópio. Em cima desse telescópio tem um outro telescópiozinho menor. Esse telescópio a gente chama telescópio de guiagem. E ele tem que ter uma outra câmerazinha nele, que é uma câmera barata, que pode ser uma AS120 que não é tão barata, ou uma dessas que estão vendendo aí da SV Boni 105, que funciona legal. Para você fazer autoguiagem. O que que é isso? É que esse telescópio aqui, com essa montagem, ele se conecta num computador que vocês estão vendo aqui à direita. Então, o que que acontece? Essa montagem equatorial com GoTuner, que eu coloquei aqui, o computador que permite guiagem e aquisição. Então, como é que funciona isso na prática? O computador se conecta com a montagem, se conecta com a câmera principal e se conecta com a câmera de guiagem. No caso de uma câmera Canon, não haveria necessidade do computador estar conectado nela. Você pode usar ela totalmente independente, porque ele tem um cartão de memória, ele vai salvando as imagens ali dentro. Mas o ideal, vocês vão ver mais à frente, é melhor usar um computador e usar um programa que vai, você vai ver a imagem, vai ver com mais detalhe, vai conseguir fazer um foco melhor. Então esse é o ideal, tá certo? Então esse conjunto aqui é um conjunto para astrofotografia. Então quando você vê essas fotos bonitas, essas coisas, o cara sempre tem um conjunto desse tipo. Pode ser qualquer telescópio, pode ser qualquer telescópio de guiagem, pode ser uma montagem, mas todas elas têm essa característica que eu comentei aqui. Qualquer coisa que você não faz relacionado a isso aqui, você vai ter uma queda na qualidade ou até uma inviabilidade de fazer alguma coisa, tá certo? Bom, vamos lá. Quais são as especificações básicas aqui? A gente botei aqui do lado aqui uma T3i, uma T6i. Essas especificações, o fato dessa aqui ter 18 megapixels, essa aqui ter 24, isso é irrelevante. Então, em termos de resolução da imagem e tal, vai muito parecido. O fato dela aqui ter um ISO máximo de 12.800 e essa aqui 25.600, também, assim, não me parece que tenha muita relevância isso, porque você não vai trabalhar essas áreas aqui são muito ruidosas. Então a gente normalmente não tira fotografia do céu com ISO 12.000, tá certo? Então, o que acontece na prática aqui é que tanto uma câmera quanto a outra aqui são perfeitamente adequadas para astrofotografia. Ou seja, você não precisa investir no último tipo T7i. Pode comprar uma mais barata, uma usada, que vai funcionar igualzinho. Isso aqui para vocês compararem com um sensor de uma câmera CMOS, uma ASI 1600, que eu já fiz o review e que eu indico para astrofotografia. Tá certo? Então. Essa câmera aqui é uma APS-C, então ela é um pouco maior do que essa câmera ASI, então ela tem uns 20 e poucos milímetros em vez de 17,7, então ela é um pouco maior o campo, tá certo? A resolução da ASI aqui é 13 megapixels, é um pouco menor, também não é muito relevante a diferença, mas a principal diferença que tem é que essa câmera aqui, por exemplo, é preto e branco e essa aqui é colorida. Então as câmeras coloridas, elas têm uma resolução normalmente menor do que as câmeras preto e branca na hora que você tira uma fotografia. Porque em vez de você ter um pixel, que pode ter todas as cores com filtros, como a gente faz com uma ASI, por exemplo, no caso de uma câmera dessa, é fixo. Cada pixel tem uma, ele recebe frequência de uma cor, ou verde, ou vermelho, ou azul. Então, um pixel mesmo, que vai ter todas as cores, ele é composto de 4 pixels, entendeu? Então a resolução dele cai pela metade. Bom, quais são os acessórios que são legais para você ter para astrofotografia para uma câmera dessa? Eu recomendo dois.
O primeiro é esse controle remoto, por quê? Porque uma coisa que você não pode fazer em astrofotografia é meter o dedão na câmera para ela tirar a foto. Porque observa, o telescópio está lá olhando alguma coisa, né? Se de repente você está com uma montagem, ele está seguindo a estrela ou o objeto. E você vai lá e aperta um botão, o telescópio vai tremer, a fotografia vai sair uma porcaria. Então, a gente normalmente usa algumas modificações no firmware da câmera, né? Para que ela permita que o shutter fique aberto o tempo todo, em vez de ele ficar tec-tec, porque só a vibração pode gerar problema. Então, esse batedor de fotografia aí é uma maneira que a gente tem, né, remoto, de não meter o dedo na câmera na hora de tirar foto. Quando a câmera está ligada via USB no computador, você não precisa desse acessório. Isso aí seria basicamente se você vai levar o seu telescópio e a câmera para o meio do mato e não tem computador, não tem nada, você só quer tirar foto. O segundo acessório que eu recomendo muito é esse grip aqui, né, que você usa para segurar, que cabem duas baterias aqui. Porque em vez de você usar uma única bateria, ele fica com duas. Isso é muito interessante, porque essas baterias consomem, quando a gente fica na astrofotografia, a gente tira muitas fotografias, testa muito, vê muito foco, então essas baterias vão embora, não é que é rápido, mas elas vão embora. Então você corre o risco de repente, na hora que ficou bom, que você vai tirar fotografia, a bateria, você tem que abrir a câmera, tirar, e muitas vezes isso é problemático, porque você está ligado no telescópio que já foi ajustado. Então, você usar esse grip aí é uma coisa legal, porque vem com duas baterias e normalmente eu consigo usar a noite inteira quando eu uso com esse acessório. Quais são as melhorias que são possíveis numa câmera desse tipo, né? Então a gente vê aqui, a primeira melhoria que a gente tem, a gente vai explorar um pouco mais, é o uso de filtros, tá certo? Por quê? Porque quando você tem uma área de grande poluição luminosa, como normalmente é o ambiente em que a gente mora, né? Essas câmeras têm um problema, elas não são refrigeradas, né? Não é que nem o CCD que vai a 20 abaixo de zero. Essa câmera vai estar na temperatura ambiente ou pior. Conforme você vai tirando a fotografia, o sensor vai aumentando a temperatura. Então você pode estar numa temperatura ambiente de 15 graus e a câmera está com 35 porque você tirou 10 fotografias. Isso cria um nível de ruído muito grande e faz com que a câmera sature muito rápido. Então quando você tem um céu muito claro, o que que acontece? As exposições que você consegue com essa câmera são muito curtas. Porque se você faz uma exposição de 25, por exemplo, aqui, que não é um céu assim do centro de uma cidade, né? Um céu mais de um subúrbio, eu com uma exposição de 30 segundos apenas, o resultado é uma fotografia branca. A poluição luminosa simplesmente preenche todos os pixels. Então esses filtros aqui, eles servem para amenizar esse efeito. Uma outra possibilidade que você tem é comprar ou fazer, usar um Peltier ou fazer ou comprar alguma coisa que refrigere a câmera, de tal modo que baixe o nível de ruído dela, tá certo? E aí você se aproxima, ou seja, não há nenhuma diferença objetiva entre uma câmera CMOS daquela ASI e uma câmera dessa que você vai botar uma coisa refrigerada. Em tese. Assim, em termos de capacidade e tal, a diferença vai ser o chip de cada uma, mas eles passam a ser equivalentes. A grande vantagem é que é refrigerado e eventualmente que o chip é mono. Outra coisa que você pode fazer, mas que aí você vai alterar a câmera, se eu não me engano, tem um colega, o Jordan Patrick, ele fazia isso. Procura ele aí na internet, não sei se ele ainda faz. Mas tem gente que faz isso aí, que é uma coisa delicada. Você tem uma câmera, compra uma câmera dessa. E para que você tenha mais sensibilidade na parte vermelha, então vou explicar para vocês. Essas câmeras têm um filtro de infravermelho, tá vendo aqui, ó, IR cut filter. Então o que acontece? Todos os sinais infravermelhos, eles tendem a desaparecer, eles não vêm para fotografia, porque isso não é para tirar fotografia mesmo que a gente tira aí no dia a dia, tá? Então o que acontece? Quando você vai tirar fotografia do céu, uma das principais linhas de emissão que você tem chama H-alfa, e essa linha está no infravermelho. Então, o que acontece? Por conta desses filtros aí, o sinal dessa linha chega muito fraco na câmera. Então, as nebulosas que emitem nessa região de H-alfa, elas ficam muito tênues. Eu vou mostrar a fotografia para vocês. Então, para você ter uma câmera que seja equivalente a uma ASI daquela, que não tem filtro nenhum na frente dela, ou seja, ele pega tudo que o CCD pega, você tem que remover esse filtro. E essa remoção é uma coisa que exige uma técnica e meio que não inutiliza a câmera, mas você vai ter que fazer o balanceamento de branco por fora. Ou seja, para virar uma câmera comum, tem alguns truques, entendeu? Então, assim, eu
particularmente não recomendo esse tipo de coisa. Eu acho que quando você começa a querer uma câmera refrigerada, você começa a querer tirar o filtro para usar H-alfa, é sinal que você já está num estágio de desenvolvimento do tema que você precisa comprar uma montagem melhor, um telescópio melhor e trabalhar então com equipamento adequado, né? E não tentar adaptar uma coisa que não foi feita para aquilo. Então, como uma primeira exploração ou para brincadeira, é fantástico. Eu vou mostrar para vocês. E dependendo do céu que você está também. Agora, se você quer ir mais fundo, eu recomendo abandonar as câmeras fotográficas e ir realmente para os CMOS ou CCDs que eu fiz o review lá do ASI, né? Bom, isso aqui mostra para vocês uma comparação de como que é a fotografia que a gente tira de uma nebulosa, no caso essa nebulosa se chama Eta Carina, se eu simplesmente pegar a câmera do jeito que ela vem, que você compra, e tirar a fotografia, e você usar o mesmo tempo e tirar a fotografia sem aquele filtro de infravermelho. Você vê que a nebulosa aparece, né? Ela aparece com muito mais nitidez. Isso acontece basicamente no vermelho, no infravermelho, tá ok? Bom, isso aqui é um exemplo. À esquerda a gente vê um filtro UHC, né? Esse filtro é um filtro muito pesado de poluição luminosa, mas são filtros que você pode usar, e esse nesse caso, como aquele filtro CLS que eu cheguei a mostrar em dois slides aqui antes, esse aqui da SV Boni ou da Optolong, ou qualquer um desses, tem vários fabricantes. Esses filtros, o objetivo dele é suprimir algumas linhas do espectro que correspondem às lâmpadas de rua. Esses filtros tendem a perder um pouco a utilidade porque eles estão sendo substituídos as lâmpadas por LEDs que têm um espectro uniforme, né? Então você já não tem mais essa coisa do sódio, ainda existe muito, mas a tendência é que isso venha a diminuir. De qualquer forma, o uso desses filtros aumenta o contraste porque ele remove as frequências aonde normalmente essas lâmpadas de rua e tal, de sódio, de alta pressão e tal, elas têm. Então você consegue ver a diferença quando você usa um filtro, e no caso, esses filtros, eles não danificam a câmera. Você simplesmente coloca um filtro lá que fica na frente. Você põe ele, tira ele, a câmera está normal. É diferente daquela situação que eu falei, que a remoção desse filtro infravermelho. Tá certo que quando você faz isso, você, vamos lá, meio que danifica a câmera, tá certo? Então, isso aqui é um efeito de você tirar o filtro interno, isso aqui é um efeito de você botar um filtro externo. Como que você usa isso? Bom, você pode tirar as fotografias na mão, né? E guardar e depois processar, né? Trabalhar como você faz com as fotografias normais. Ou você pode usar um programa de computador. Eu tenho aqui alguns programas de computador. O programa de computador que é para usar com a câmera, na minha opinião, é esse aí. Chama Backyard OS. Então esse programa é um programa muito bom. Ele inclusive já permite guiagem, já permite conexão com o telescópio, guiagem e tal. E ele é um programa excelente. Ele tem várias técnicas para você fazer foco, coisa que é muito difícil fazer foco de estrela, por exemplo, quando você está na câmera. Você fica olhando ali e mexendo no foco, você nunca sabe direito se está no foco ou não. Esse programa aí, ele permite que você veja o foco com uma precisão muito grande. É um programa, na minha opinião, espetacular. Você consegue, por exemplo, conectar, você vai ter que mudar a câmera para a posição B, né, que é aquela que deixa tirar com qualquer tempo de exposição, né? Você vai tirar aquelas coisas de P, tempo de exposição, vai tirar tudo aquilo e vai botar no bulbo lá, que é o cara, tipo assim, ó, pode ser qualquer coisa. E o telescópio controla então a câmera, ele manda abrir o obturador e fica lá, e fica o shutter lá o tempo que for, e aí ele manda, desabilita. Então ele joga aqui para você, ó, eu quero tirar 5 fotografias de tantos segundos, eu quero tirar 10 fotografias, e o computador, ele vai comandando a câmera e tirando. Obviamente que para fazer isso, você tem que ter uma montagem com a guiagem e tal, porque senão o objeto sai e ele não vai tirar fotografia daquilo que você queria. Esse programa é um programa sensacional, eu gosto muito dele, hiper recomendo, tá? Agora, o que que são as fotografias que a gente pode fazer com a Canon? Aí você chega e diz assim, pô, será que a fotografia que eu faço é pior do que com CCD, do que com ASI, do que com... Não, não é pior. Ela é igual. Então elas podem ser fotografias espetaculares. Então vou mostrar algumas que eu fiz aqui para vocês. Então, por exemplo, essa foto que vocês estão vendo aqui é de uma galáxia chamada Messier 110. Por que que eu estou botando essa fotografia aí desse nível? Só para vocês verem o nível da qualidade da fotografia, mesmo a minha câmera não é modificada, é uma T3i dessa aí que a gente tira fotografia da rua, tá? E aonde que eu consegui tirar essa fotografia? Aí é que é o truque.
Se você fizer uma fotografia daqui no subúrbio de uma cidade e tal, vai sair em geral muito ruim. Você vai ter que trabalhar muito a fotografia, tirar muitas exposições, vai dar muito trabalho porque ela satura muito rápido. Essa aqui eu fui para Alto Paraíso, aqui em Goiás. Lá o céu é perfeito. Então, essa exposição aí é uma exposição de 5 minutos guiada, tá certo? E a imagem sai perfeita, eu vou mostrar para vocês por quê? Porque lá não tem poluição luminosa e a temperatura lá é 6 graus. Então, a câmera naturalmente está refrigerada, porque a temperatura do ar está muito fria. O céu é escuro, então ele não satura. Então, ele vai funcionar muito parecido com uma câmera dessa mais cara que você compra aí, tá certo? Ele vai funcionar muito parecido. Então, eu vou mostrar para vocês aqui. Vocês viram aí o detalhe dessa foto. Agora, essa foto não é isso aí que vocês estão vendo. A foto, ela é muito maior e eu vou mostrar. Então, por exemplo, a foto é essa que vocês estão vendo. Isso é a foto da galáxia de Andrômeda, tá certo? Que eu tirei com essa câmera, com um telescópio de 100 milímetros de diâmetro, 10 centímetros de diâmetro, né? Que é um apocromático, tá certo? Então, isso aqui foi uma exposição de 5 minutos numa câmera dessa. E vocês veem aqui a Messier 110. Então, vou voltar aqui, ó, só para vocês terem uma ideia da resolução, tá? A imagem toda é desse tamanhão aqui, ó, olha a resolução que fica. Então, aqui você vê, ó, é essa aqui, ó. Entendeu? Ó, voltando, né? Ó, lá. Então você consegue fazer imagens fenomenais, mesmo com a câmera que não tem. Isso aqui é outra galáxia, tá? Mesmo com câmeras que não tem adaptação. Então, mas para fazer isso aqui, você tem que ter aquele setup que eu falei que é o setup ótimo. Você tem que ter o telescópio de guiagem, você tem que ter uma montagem GoTo, senão essas fotos aí você não vai conseguir, tá certo? Mas se você tiver aquele setup que eu falei, você vai conseguir. Você pega essa coisa, leva aí para uma fazenda, você vai tirar fotografias sensacionais, tá certo? Bom, quais são as vantagens e desvantagens, então, que a gente pode dizer do uso dessas câmeras? Bom, uma primeira vantagem é que pode ser usado com uma câmera comum. Então não é um investimento à parte que você usa só para astronomia. É aquela câmera que você usa para tirar fotografia da família, de passarinho, ou seja lá o que for. A segunda vantagem que tem é que essas câmeras APS-C, elas têm um CCD grande, elas têm uma resolução grande. Essas câmeras de astronomia, normalmente, elas têm uma resolução menor. As que têm resolução grande são muito caras. Então, a grande vantagem, se a gente às vezes usa essas câmeras, é porque você às vezes precisa de um campo grande, um full frame, alguma coisa assim, que se você for comprar um CCD ou um CMOS full frame, você vai pagar o preço de um carro. Então, essas câmeras elas têm essa capacidade que normalmente o CCD ou o CMOS eles vão ter um campo menor, né? Outra vantagem que ela tem é que ela não precisa de computador. Então, enquanto aquelas outras elas não funcionam se não tiver um computador, se não tiver um computador não serve para nada, tá? Essa câmera ela não precisa de computador. Ela não precisa de computador e também não precisa de tomada. Então, todas as outras câmeras elas precisam de uma alimentação, tá entendendo? Tipo um 12 volts, alguma coisa assim. Essa câmera não precisa, né? Ela não precisa de computador, não precisa disso. Você pode usar a lente Canon de fotografia com ela de forma direta, sem problema. As câmeras tipo a Asus 1600, você também pode usar, mas aí você usa um adaptador e tal, né? Então essas câmeras já estão totalmente preparadas para isso. Quais são as desvantagens? A primeira é que ela não possui refrigeração. Por não possuir refrigeração, em ambientes de poluição luminosa, ela permite exposições muito curtas, tá certo? Então, para tirar fotografias bonitas do céu, é mais complicado. Então, por isso é necessário ir para um ambiente normalmente mais frio ou um ambiente mais com menos poluição luminosa. Segunda desvantagem é que é difícil fazer foco se você não tem um computador. Se você está olhando, mete o olho lá na câmera para fazer um foco ali, é complicado à noite. O foco de uma estrela e tal. É difícil, não é fácil. E isso consome, porque você está naquele live, né? E aí consome bateria e tal. Outra desvantagem é que o filtro padrão dela remove grande parte da linha H-alfa. Isso eu comentei. Lógico que você pode modificar a câmera, mas vai obliterar ela de alguma forma, né? E ou você pode usar aqueles outros filtros para atenuar esse problema.
Uma outra desvantagem que ela tem, mas ela não é característica dessa câmera, mas é uma característica de câmeras coloridas, é que ela tem aquela matriz Bayer que eu falei, que a resolução fica menor. Então a qualidade da imagem, a resolução, ela tende a ser um pouquinho pior nessas câmeras do que quando você tem uma câmera mono com um conjunto de filtros adequado. Mas aí a gente já está falando de uma coisa que tem um custo maior e que você tem que ter um setup maior, tá certo? A outra desvantagem foi que eu comentei, é que precisa de céu escuro para exposições longas, né? Então, se você gostou do nosso vídeo aqui, inscreve no canal, ative o sino de notificação. Presta atenção que no sino de notificação, às vezes você ativa e ele está escrito personalizado, alguma coisa assim, ele não manda todos os avisos do canal. E aí você tem que apertar lá e botar ele todo pretinho para ele te mandar todos os avisos do canal. Dá o like no vídeo se você gostou, ajuda a gente aí a promover o canal, que a gente vai continuar fazendo reviews para vocês, não só das montagens, dos telescópios, como dos equipamentos de fotografia. Tá ok? Então, obrigado a vocês.